Peraí. Tienes medo? Tá frio, meu? Tá muito frio. Você não vai entrar nem fodendo. Te conheço. Vitor, não entrei nem fodendo. Tudo, completamente tudo aqui depende do sol. Se não tem sol, 90% das coisas são canceladas. E não são boas de fazer. Quando tem sol, aí a gente consegue fazer mil coisas. É por isso que... de 3 a 5 vezes no ano, chove em Cancún. Chegamos numa data onde choveu. Repelente de mosquito, this is the mosquito repellent, okay? Es hipoalergénico, amigable con el medio ambiente y resistente al agua. Você ouviu o que ela tava falando? Só mosquito, mosquito, mosquito. E você tá... Muito mosquito, mosquitito, vários mosquitos. Ah, meu Deus, você tá com sorte. Tá sortudo. É que me deram esse capacete. Primeiro que eu não sei nadar. Segundo que eu não gosto de altura. Eu tô entrando aqui para quê? Que eu não sei capacete. É coisas perigosas. Eu não gosto de perigo. Gente, o pessoal tá achando máximo. Eu só tô conseguindo ficar com medo. Olha. Ai, que isso, gente. Ai, meu Deus. Eu tô com medo real. Olha aí. Ai, pronto. Me perdi do povo. Ai, Jesus, cadê esse pessoal? Ai, meu Deus. Passando aqui pela parte que tem as coisas para comprar. E eu não tenho grana, não tenho. Queria comprar presentes, lembranças, mas não tenho. Só tenho real. E nem real tenho. Deixa eu tomar. Aqui é o final da tirolesa, é, gente? Não. Não? Acho que acaba tudo, não, é? Segura. Parei pra comer aqui. Aí eu peguei um churros. O churros não tem nada dentro, gente. Não é igual do Brasil que tem, tipo, doce de leite, chocolate, essas coisas. Não tem nada. É só isso aqui, ó. Nada dentro. E aqui os sucos não se chamam sucos. É tudo água. Olha lá. Água de manga, água de Jamaica, água de Guaraná. Quê? Guanabana, não sei o que não. É aqui água normal, né? Deveria se chamar água do esgoto, porque tem um gosto ruim, gente. Ah, aqui. Gente, a gente tá sem sorte real, velho. O passeio que eu queria fazer era com isso. Era disso aqui, ó, de jipe. Aí começou a chover. Quem vai com ele? Vou não nessa chuva? Vou não. Também tô afim. Eu tô achata mesmo, né, velho? Mas não tô afim não de ir na chuva. Vou ficar aqui. Ai, gente, tô querendo chorar, juro.
Ai, Jesus, tô perdida. Ai, meu Deus. Ai. Meu Deus, tô com medo. Gente, não. Eu me perdi do pessoal. Ele veio me salvar agora. Entenda que eu fiquei desesperada. Meu celular tá descarregando. Eu não sei falar mexicano nem inglês. E eu fiquei num lugar assim, tipo, perdido. Não tinha mexicano. Ninguém. Fala mexicano. É, mexicano. Como é que fala? É espanhol. Espanhol. Gente, eu fiquei desesperada agora. Ele veio me salvar aqui, graças a Deus. Não vou mais sair de perto de ninguém. Agora eles se perdeu também. A gente tá os dois perdidos agora. Jesus. Vamos pelas vozes. Eu tô escutando vozes de alguém. Não, não era aqui não. Ai, meu Deus, Gregory. Ali, não, é os gringos. Olha, gente, que inferno que foi, viu, agora. Eu perdida. O desespero. É, agora vou comer aqui, viu? Hi, ou oh, hi, bye. E eu vou postar as coisas lá no meu reserva, porque aqui já tá lotadíssimo, né? Ah, outra coisa. Já postei minha foto no Twitter, tem como ir lá curtir, comentar, fazer as coisas, né? Porque vocês pediram, vou gostar. Ah, já postei. Tá muito bonita, é sério. Aí eu fiz um carrossel, postei três. Tava na agonia aqui, só editei a primeira. A do meio, eu deixei sem, esqueci de editar. E a outra editei. Ficou uma com edição, uma sem e a outra editada.